Essas histórias, aparentemente simples, mas ricamente carregadas de significados e ensinamentos, foram uma parte fundamental do método de ensino de Jesus. Estima-se que ele contou mais de 40 parábolas nos registros escritos dos quatro evangelhos. Alguns exemplos incluem a parábola do filho pródigo, do semeador, do bom samaritano, a parábola do fariseu e do publicano, entre outras. Mas a pergunta que fica é: por que Jesus escolheu comunicar suas mensagens por meio de parábolas? O que é uma parábola? Entenda nesse vídeo, vamos bibliografar para você. Uma parábola é uma forma literária que consiste em uma narrativa curta, fictícia e didática, que tem como objetivo transmitir uma lição moral, espiritual ou ética. Geralmente, as parábolas apresentam uma história simples e familiar do cotidiano, com personagens e situações que as pessoas podem facilmente compreender. A peculiaridade das parábolas está no fato de que, por trás da trama aparentemente simples, há uma mensagem mais profunda e significativa. Essas histórias são frequentemente encontradas em tradições religiosas, filosóficas e culturais ao redor do mundo, mas são especialmente proeminentes nos ensinamentos de Jesus Cristo, conforme registrados nos Evangelhos do Novo Testamento da Bíblia. Jesus usava parábolas como uma forma de ensino acessível, capaz de atingir uma audiência diversificada, desde pescadores e agricultores até estudiosos e líderes religiosos. A eficácia das parábolas reside na capacidade de envolver os ouvintes, provocar a reflexão e transmitir mensagens complexas por meio de ilustrações simples. Muitas parábolas contêm simbolismos e metáforas que requerem uma análise mais profunda para compreender totalmente a mensagem espiritual subjacente. Além da dimensão espiritual, parábolas também são usadas em contextos não religiosos para transmitir lições éticas, sociais e filosóficas. Fábulas, por exemplo, são um tipo de parábola que utiliza animais antropomórficos para ensinar princípios morais. Em resumo, uma parábola é uma narrativa curta e alegórica que visa ensinar lições importantes por meio de uma história simples e acessível, muitas vezes contendo significados mais profundos e simbólicos que convidam à reflexão e à aplicação prática na vida de quem as recebe e aprende com elas. E esse foi o intuito de Jesus. Jesus contava parábolas fáceis de memorizar, o que facilitava a transmissão oral das histórias. Além disso, elas muitas vezes continham camadas de significado, incentivando os ouvintes a refletirem sobre as lições espirituais contidas nelas. As parábolas frequentemente apresentavam uma lição moral ou espiritual, que desafiava os ouvintes a pensar mais profundamente sobre sua fé e comportamento. Ao invés de fornecer respostas diretas, Jesus muitas vezes incentivava a reflexão pessoal. Em alguns casos, as parábolas permitiam que Jesus transmitisse mensagens espirituais ou críticas sem enfrentar diretamente os líderes religiosos ou as autoridades romanas. Ele podia comunicar verdades espirituais de maneira menos provocativa, mas igualmente poderosa. Muitas parábolas continham apelos à ação, convidando os ouvintes a mudarem suas vidas, se arrependerem e viverem de acordo com os princípios do Reino de Deus. A parábola do semeador, por exemplo, é uma das mais conhecidas e significativas encontradas nos Evangelhos do Novo Testamento da Bíblia, sendo registrada nos livros de Mateus, Marcos e Lucas. A narrativa é uma metáfora que Jesus utilizou para explicar os diferentes tipos de receptividade que as pessoas têm à mensagem do Reino de Deus. Eis que um semeador sai para semear suas sementes e as lança em diferentes tipos de solo. Algumas caem à beira do caminho, onde são pisoteadas, e as aves as comem. Outras caem em solo rochoso, onde brotam rapidamente, mas por não terem raízes profundas, murcham quando o sol fica forte. Outras sementes caem entre espinhos, que crescem e sufocam as plantas. No entanto, algumas sementes caem em boa terra, onde crescem e produzem uma colheita abundante, a 30, 60 e 100 por 1. As sementes que caem no solo à beira do caminho, segundo Jesus, representam aqueles que ouvem a mensagem, mas não a entendem, e Satanás prontamente a retira de seus corações. Isso destaca a importância da compreensão e reflexão profunda da mensagem espiritual. As do solo rochoso refere-se a pessoas que recebem a mensagem com entusiasmo inicial, mas não têm raízes profundas de compromisso e comprometimento. Quando enfrentam desafios ou perseguições,
sua fé desvanece. Essa parte da parábola destaca a necessidade de uma fé firme e duradoura. As sementes que caem entre espinhos representam aqueles cujas vidas são sufocadas pelas preocupações do mundo e a sedução das riquezas, impedindo o crescimento espiritual. O ensinamento aqui é sobre a importância de priorizar as coisas eternas sobre as temporais. E, finalmente, as sementes da boa terra representam aqueles que recebem a mensagem em solo fértil e produzem uma colheita abundante. Este é o coração receptivo, aberto à mensagem de Deus, que resulta em uma vida frutífera. A parábola do semeador enfatiza a responsabilidade das pessoas em receber a mensagem do Evangelho de maneira receptiva e comprometida. Ela ilustra como diferentes atitudes e condições do coração influenciam a resposta à palavra de Deus. Além disso, a parábola destaca a soberania de Deus, que mesmo diante das diversas respostas humanas, continua a semear sua palavra, buscando corações que estejam dispostos a acolhê-la e permitir que ela frutifique, além de convidar os ouvintes a examinarem a qualidade do solo de seus próprios corações e a cultivarem uma disposição receptiva à mensagem espiritual, desenvolvendo raízes profundas e evitando as armadilhas que podem sufocar o crescimento espiritual. Mais uma exemplificação dos ensinamentos de Jesus, através de uma simples e singela mensagem, está na parábola do Bom Samaritano. Esta narrativa responde a uma pergunta feita a Jesus por um perito na lei que buscava justificar a si mesmo. A parábola revela verdades profundas sobre amor, compaixão e quem é considerado próximo ao reino de Deus. Um homem é assaltado, espancado e deixado à beira da estrada. Um sacerdote e um levita, ambos representantes religiosos e respeitados em sua sociedade, passam por ele sem oferecer ajuda. No entanto, um samaritano, membro de um grupo étnico desconsiderado pelos judeus da época, vê o homem ferido, tem compaixão e cuida dele. Ele limpa suas feridas, o coloca em seu próprio animal e o leva a uma estalagem, onde paga pelas despesas médicas e promete voltar para verificar o homem. A parábola destaca a compaixão universal como um princípio central do reino de Deus. O samaritano, muitas vezes visto como um inimigo pelos judeus, exemplifica o amor ao próximo independentemente de diferenças culturais ou étnicas. Ao contrastar a ação do samaritano com a inação do sacerdote e do levita, a parábola questiona a validade da piedade religiosa, que não se traduz em amor prático ao próximo. Jesus sugere que a verdadeira piedade vai além de rituais e títulos religiosos, envolvendo ação compassiva. O samaritano representa a compaixão de Cristo em ação. A parábola ilustra como amar o próximo reflete o amor de Deus e como os seguidores de Cristo devem imitar essa compaixão prática. A escolha de um samaritano como herói da história desafia as expectativas culturais e sociais da época. Jesus utiliza isso para ensinar que o reino de Deus opera de maneiras que frequentemente desafiam as normas humanas. A parábola enfatiza não apenas a compaixão abstrata, mas também o envolvimento pessoal. O samaritano não apenas sentiu pena, mas agiu, dedicando tempo, recursos e esforço para cuidar do homem ferido. E por último, uma das parábolas mais comoventes de Jesus e dos evangelhos é a parábola do filho pródigo, que explora temas como arrependimento, perdão e o amor incondicional do pai, nos contando a história de um homem que tinha dois filhos, e o filho mais jovem pediu sua parte na herança e partiu para uma vida de extravagância e excessos. Após gastar tudo e enfrentar dificuldades, ele decide voltar para casa, esperando ser aceito como um simples empregado. No entanto, seu pai o recebe de braços abertos, ignorando seus erros, e organiza uma festa para celebrar seu retorno. O filho mais velho, inicialmente indignado com a recepção calorosa, representa a atitude farisaica e legalista que questiona a misericórdia do pai. O filho pródigo simboliza aqueles que se afastam de Deus em busca de autossuficiência e prazeres mundanos, mas seu retorno representa o arrependimento genuíno. E o pai, ao perdoá-lo e recebê-lo de volta, ilustra a generosidade do perdão divino. Em todos esses exemplos apresentados, através de simples parábolas, podemos compreender o quanto a graça de Deus é capaz de nos alcançar independente da situação. Portanto, esse era o objetivo de Jesus ao utilizá-las em seus sermões. Essa abordagem se alinha com a ideia de que as parábolas serviam não apenas para transmitir ensinamentos,
mas também para ocultar certas verdades espirituais daqueles que não estavam dispostos a entendê-las profundamente. Jesus falava em parábolas para atrair aqueles com corações receptivos, enquanto simultaneamente desafiava os ouvintes a se envolverem de maneira reflexiva com suas mensagens, buscando um entendimento mais profundo das verdades espirituais que ele estava comunicando. Gostou desse vídeo e sentiu que ele te ajudou de alguma maneira? Então, inscreva-se neste canal como uma forma de contribuição. De onde veio esse, temos muito mais. Te espero no próximo.